Hora de pegar a estrada. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora.
siga em frente. Thank you.
Vitória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Aqui
termina o percurso. Thank you.